Galerinha do canalzinho lindo que mais parece um câncer, mais parece um personagem que surgiu da sua cabeça. E hoje a gente vai estar aqui jogando o meu novo jogo, que agora com efeitos sonoros. Tá escroto, eu sei, mas levei um processo muito top. Não foi dessa vez. Ah, tá, coloquei a vozinha. Mas enfim, dessa vez que eu vou estar disponibilizando o jogo para download. Mano, eu acho que ficou top esses efeitos. Mas ficou genérico de propósito. Ó, fala nunca mais aqui. Sou só eu me fazendo de doente, fala nunca mais. Pena. Isso resolveu os problemas. Acho que eu vou disponibilizar o jogo para download agora. É isso, vai no comentário fixado desse vídeo, vai estar lá o download. Eu ponho uma música no jogo. Olha, eu não quero não. Vou tirar um pouco a essência. Segue a dica do Master aqui. GG. Ou a gente não leva o processo, ou a gente perde. Ou a gente paga os problemas e não leva o processo. Ou a gente tenta a sorte, o que é impossível. E não... E tentar vencer. Só consegui vencer 4, 5 vezes. Até agora, o dono do jogo, o criador aqui, o Dev, falando pra vocês que eu só venci 5 vezes nesse jogo até agora. Ó, tá vendo eu falando nunca mais. Beleza. Esse foi o jogo. Eu espero que tenham gostado aí. Falou.